comecei a jogar ténis muito nova e muito cedo, mas depois troquei o ténis pelo futebol, principalmente por ser um desporto coletivo. Hoje em dia pratico um bocadinho mais, por exemplo, pádel. O ténis tem perdido algum espaço na minha vida, não exatamente porque eu queira, mas porque nem sempre também existe tempo para o encaixar. Sob a tua, Rita! É tudo, é a minha vida, desde muito novo que comecei a jogar. Fez de mim o que sou hoje, não tive a vida toda ligada ao ténis, acho que vou continuar a estar e é muito importante na minha vida. Começou mal, mas agora está a melhorar. Ainda não posso dizer isso. Se eu era capaz de seguir uma carreira no futebol, claro que sim. Acho que esse é mesmo o meu maior sonho, se calhar à frente de jogar ténis. Comecei cedo com o meu pai a ir ao Benfica, ele tinha lá a escola de ténis. Comecei desde cedo a ver futebol, a jogar futebol, a estar de alguma forma ligado ao futebol. E desde aí que sigo o Benfica, sigo o futebol em geral e é uma coisa que gosto muito. Futebol é tudo, de facto, é o sonho que eu segui. Fui atrás desta grande paixão que é o futebol, deixei tudo para trás, família, amigos, a minha casa, em busca daquilo que era a minha paixão. E hoje estou aqui a jogar por um grande clube, sou profissional na área e, portanto, o futebol neste momento significa tudo. Rita, vou-te ensinar das pancadas que mais gente gosta de ver, que é o chamado hot dog. Ok. Que é quando o adversário te faz um lob e tu respondes com uma bola pelo meio das pernas. Vamos a isso. Vamos lá. Pô, foi demais, rebentei com ele. Ué, ainda a resposta. Agora é a tua vez, Rita. Bora. O truque que ele me ensinou por baixo das pernas e que era capaz de fazer, porque de facto nunca tinha experimentado, foi um desafio muito giro e aprendi que tenho que voltar a praticar mais, para não estar tão enferrujada. Tem talento, não tanto como para jogar futebol, mas treinar muito, pode ser que chegue lá. Bem, agora é a minha vez, Pedro, não é? Vou-te tentar ensinar a volta ao mundo, depois vou-te desafiar a fazer, ok? Não vai ser fácil. Bora lá. Colocamos a bola aqui, rodamos e ficamos a dar toques. Acho que te safas, bora. Fácil. Está. Me foi mal. Rita, vê lá se consegues fazer isto. Epá, estás-me a pôr difícil. Isto já é de craque. Não, pega mais em cima, fica mais fácil. Ok. Desafio mais complicado, acho que foi o dar aqueles toques com a raquete. O desafio de dar os toques com a raquete foi um bocadinho mais difícil. Pedro, novo desafio, que é a bola na barra. Vamos ver se consegues. Vamos ver se eu consigo também. Vamos lá ver se consegues, vai ser difícil. Atchim! Bem, Rita, agora é a minha vez. Vou tentar fazer melhor que tu. Bora, sem pressões, Pedro. No futebol esteve muito bem, surpreendeu-me. Acho que passou ao lado de uma grande carreira. Nos abarros acho que ganhei, acho que saí melhor. Nos outros acho que a Rita ganhou e por isso ficou 2-1 para ela. Foi muito giro, acho que de facto no bola na barra tenho que dizer que me ganhou ainda por cima, estava com sapatilhas, portanto. Nos outros é um bocadinho de treino e ele vai lá.